force tanto o carro por enquanto. A pista ainda está verde. Tente pegar leve nas primeiras voltas. Certo, teste concluído. Belo trabalho, com certeza. Conseguimos muitas informações valiosas. Estamos com pouco combustível. Você precisará retornar aos boxes nas próximas duas voltas. Entre no box, por favor. Entre no box. Uma volta de combustível agora, o tanque está vazio.
Para ver as informações sobre o nível atual de desgaste dos pneus e de dano, pressione o botão MFD para abrir o painel multifuncional e, mais uma vez, para alternar para a tela de pneus e de dano. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:17,2. Verificações concluídas. Estamos prontos. Última volta, você acertou o que pedimos. Continue assim.
trabalho por enquanto. Estamos conseguindo ótimos dados. Mantenha a concentração. Última volta. Você acertou o que pedimos. Continue assim. Trabalho por enquanto. Estamos conseguindo ótimos dados. Mantenha a concentração. Belo trabalho. Conseguimos dados excelentes nessa sessão. Então, volte para a garagem para eu passar os números. Combustível para apenas uma volta. Nesta volta, entre nos boxes. Entre no box.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1 minuto 17,2. E agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, vamos rever o nosso top 3. Nunes, Hamilton e Sebastian Vettel. Infelizmente, chegou a hora da despedida, pois o treino livre terminou. Mas voltaremos em breve com mais emoções da Fórmula 1.